meus amores, tudo bem? Voltei com mais um vídeo pra vocês e hoje é um vídeo muito especial pra mim. É o vídeo de comemoração dos 10k aqui do canal. Eu queria estar com tudo isso aqui muito bem decorado, eu queria estar com um bolo aqui pra vocês, mas não foi possível. Quem me acompanha nas redes sociais sabe que minha mãe fez uma cirurgia, então eu fiquei a semana passada inteirinha sem postar vídeos, porque eu estava cuidando dela, né, gente, meu bem mais precioso que Jesus me deu. Então essa semana eu vim aqui fazer um super especial pra vocês de comemoração desse... E não tinha como deixar de vir aqui e agradecer pra vocês, a cada pessoa, a cada, pra mim é cada coração que tá aí do outro lado, cada pessoa que se inscreveu, cada pessoa que pegou um minutinho do seu dia pra estar aqui comigo, que comenta nos vídeos, que compartilha os vídeos, que dá sugestão nos vídeos. Gente, vocês são maravilhosas e maravilhosos. Tem meninos também. Tem pessoas de todos os lugares do mundo. Eu fico muito feliz quando meu vídeo consegue alcançar outras pessoas, consegue alcançar a necessidade de outras pessoas. Eu fico muito feliz, eu fico muito grata a Deus. Eu oro, gente, muito pela vida de vocês. Pra cada pessoa que está aqui, saiba que vocês são muito especiais pra mim. Vocês são um presente que Deus me deu, um presente que Deus tem me dado a cada dia pra estar aqui, porque não é fácil, né, gente, ligar uma câmera, montar todo um espaço, nos vlogs, mostrar tanta intimidade da minha vida. Então, assim, vocês são merecedoras de cada gesto de carinho, de cada minuto, segundo que seja, que eu paro aqui pra gravar pra vocês. Pra mim é muito importante. Então, assim, eu não sei, eu bolei mil vídeos, eu pensei em mil coisas pra fazer pra vocês, mas a única coisa que eu consigo parar nesse momento é agradecer. Agradecer a cada uma, a cada vida, e dizer pra vocês que vocês são muito importantes pra mim. Cada uma de vocês. Até aqueles comentários que às vezes nos deixa triste, tem aquele teor, né, de coisas que deixam a gente chateada. Mesmo assim, servem pra mostrar que a gente pode ser forte, que a gente pode continuar, e que quanto mais a gente cresce, infelizmente, mais a gente incomoda. E eu tô aqui pra isso, gente. Eu tô aqui pra dar o meu melhor pra vocês. A cada dia eu tenho pedido muito a Deus, eu tenho muito orado a Deus, pedindo sabedoria, pedindo inspiração pra poder gravar vídeo pra vocês, pra que de alguma forma eu possa tocar a vida de cada uma de vocês aí do outro lado, que eu possa ajudar ou fazer, sei lá, a diferença, alguma coisa. Então pra mim é importante. E durante esses 10k, gente, muita gente maravilhosa passou pela minha vida e tem passado, e tem deixado um pouquinho do seu amor, um pouquinho da sua... Sabe aquela coisa especial que só a sua presença faz? Então eu resolvi compartilhar com vocês um pouquinho de pessoas especiais que fazem parte da minha vida, que fazem parte desses 10k aqui do canal. E eu não poderia deixar de compartilhar esse momento tão especial com vocês. Essas pessoas tão lindas, tão maravilhosas, que fazem parte dessa história. Não só da história do canal, mas da história da minha vida. E pessoas que são muito importantes. Então, se você aparecer aqui nesse vídeo, é porque você é muito importante pra mim. E eu agradeço a Deus pela vida de vocês e por todo o carinho que vocês deixam aqui no canal. Então, um beijo e fique aí com as minhas pessoas especiais. E amiga, tudo bom? Pra mim é uma honra estar aqui, pra mim é uma honra fazer parte dessa família do Vaidade Não Tem Idade, pela sua amizade. Parabéns pelos 10k, parabéns, é só o começo de muita coisa boa que tem por vir pra você, como eu sempre te falo. Isso é mérito do seu esforço, da sua dedicação, do carinho que você põe nas coisas que você faz, e por sempre colocar Deus em primeiro lugar. Isso é só o começo, amiga, só o começo de muita coisa boa que vem por aí, tenho certeza nisso. Parabéns, um grande beijo, tchau, tchau. Oi, Ká, sua linda, minha princesa, tudo bom? Bom, quando você falou, ai, eu vou fazer 10k e tô muito feliz e quero comemorar isso, eu logo me empolguei junto com você, e eu sei como que é importante, não pelo número, mas sim pelo... Por tudo que envolve isso, tipo de número, de pessoas que curtem você, que estão ali te apoiando, que clicaram no se inscrever pra acompanhar a sua vida, pra acompanhar aquilo que você quer falar, ensinar e mostrar
para a pessoa que está assistindo, e isso é muito legal e é muito gratificante quando a gente vê o nosso trabalho, a nossa dedicação, o nosso amor, o nosso empenho, o nosso cuidado sendo reconhecido, né? E quando você falou, Anne, tô chegando nos 10K, eu falei, yes, que bom que ela tá chegando num número tão gostoso, sabe? Eu não penso que é pouco, eu não penso que é muito, eu penso que é a parte gostosa de curtir, que é ali a hora que você vê, poxa, tá sendo reconhecido, as pessoas estão gostando, as pessoas estão curtindo, então vamos continuar, vamos prosseguir, vamos alcançar o nosso alvo aí, né? E isso é muito legal. Dou os parabéns por você ter chegado até aqui. Eu torço para que você chegue aí em 20, 30, 40, 50, 100K. Tão sonhada a plaquinha, né? Eu acho que todo mundo que tá aqui no YouTube sonha com essa parte do 100K para chegar na plaquinha. Eu, pelo menos, sonho muito. E um dia vamos conquistar, vamos alcançar, porque somos filhas do rei e merecemos ter tudo aquilo que o Senhor tem preparado para nós, né? E eu creio que o canal é uma bênção do Senhor na sua vida e que alegra os nossos corações. Eu amo assistir seus vlogs de faxina, a sua espontaneidade, a sua alegria envolve a gente e enche o nosso lar, o nosso coração de amor, de verdade. Quando eu te conheci, logo eu fui contagiada com esse amor, com esse carinho que você tem pelas pessoas e eu sou muito grata por ter você como minha amiga de verdade. Comecei a conversar com você, logo eu me apaixonei e ganhei uma amiga. Quando a gente foi na 25 de março, a gente andou por ali, foi super legal você mostrando tudo que você conhecia pra mim e pra Pá na época, foi muito gostoso. E você é uma pessoa que a gente quer estar perto, que eu quero estar perto, que eu quero ter uma amizade por muitos e muitos anos. E eu sei que você é alegre, que você é divertida, que você é o que você é no seu canal e você é demais, incrível. Então você merece esses 10 mil, 20, 30, 40 e 100 mil. Um enorme beijo, minha linda, e parabéns por esse número tão gostoso que tá acontecendo com você. Eu sei que vai acontecer muito mais ainda. Um beijo. E eu tô nervosa, vocês estão vendo que a câmera tá tremendo, né? Beijão, minha linda. Parabéns pra você pelos seus 10 mil K. Parabéns, minha amiga. Tô muito feliz porque você atingiu os 10 mil K. Você merece isso e muito mais. Que Deus continue te abençoando, te dando sabedoria nesse seu trabalho. Que você venha ter muito sucesso. Saiba que a sua amizade é um presente de Deus na minha vida. Você mora aqui, ó, no meu coração. E eu tô muito feliz com a tua vitória, com a tua conquista, tá bom? E saiba que estarei sempre na torcida por você. Um grande beijo, fica com Deus e não esquece, você mora no meu coração. Beijo, amiga! Oi meninas, eu sou a Simone do blog Que Fofo e tô aqui na minha cozinha fofa para parabenizar a minha amiga Camila. Cá, que esse dia seja muito especial na sua vida, porque eu sou testemunha do amor e da dedicação que você tem pelo trabalho que você desenvolve. Eu sou muito sua fã, eu sou muito grata por tudo que você fez por mim. Eu desejo que os seus seguidores se multipliquem em 1 milhão, em 2 milhões, em N milhões, porque você é merecedora de todo sucesso. Um beijo no seu coração, que esse dia seja muito especial. Oi, Ká! Hoje eu tô muito feliz porque eu vim aqui te parabenizar pelos 10 mil inscritos do canal. Bom, a Bíblia diz que a mulher sábia edifica a sua casa. E você é um exemplo para nós de mulher sábia, guerreira, batalhadora. Uma amiga muito querida que eu ganhei aqui no YouTube e tem um lugar especial no meu coração. Amiga, desejo que Deus abençoe a sua vida, tanto no canal, como na vida pessoal e de toda a sua família. Um beijo. Antes de tudo, gostaria de dizer que eu amo muito seu canal. E hoje é um dia muito especial, porque o canal Vaidade Não Tem Idade chegou a 10 mil Ks. Isso aí! Ká, que Deus abençoe grandemente a sua vida. Que não fique somente em 10 mil, mas que chegue a 100, 200, 300. Que seja o infinito de inscritos no seu canal. E com seu carisma, você vai ser como uma águia. Você vai voar longe, você vai chegar alto e você vai para lugares onde ninguém ainda chegou. E sabe por que que eu amo o seu canal? Porque ele retrata realmente a realidade de nós, donas de casa do dia a dia. Muitas das vezes uma realidade que ninguém quer mostrar e às vezes uma realidade que também ninguém quer enfrentar. E você tá ali todos os dias com o seu carisma, com o seu alto astral, mostrando que realmente a gente enfrenta no nosso dia a dia e isso faz com que você conquiste as pessoas.
Eu desejo realmente as bênçãos de Deus sobre você, que você alcance coisas ainda que você não alcançou e que todos os seus sonhos possam ser concretizados. Pode ter certeza que o meu joinha vai estar lá todos os dias. Um grande beijo da sua amiga do coração. Te amo. Olá, lindonas! Pra quem não me conhece, eu sou a blogueira Paloma Soares. Hoje eu tô aqui pra falar um pouquinho pra Camila, parabenizar por essa marca tão importante, né? 10 mil inscritos. Amiga, muito sucesso pra você, que Deus te abençoe sempre, que seu canal continue crescendo mais e mais. Eu tive a oportunidade de conhecê-la pessoalmente e eu posso dizer que você é uma pessoa incrível. Super amiga, super carinhosa e que merece tudo de bom. Meus parabéns! Um beijo pra você, pra Karina, sua filhinha, e também pra suas seguidoras. Tchau! Oi, pessoal que é inscrito no canal da Camila. Parabéns, amiga. Muito, muito feliz pela sua conquista. Eu sei que é uma conquista aí de degrau por degrau, que você merece muito e que em breve, se Deus quiser, vai ter muito mais. Vai ter 100 mil, 200 mil, 1 milhão e que venham muitos mais inscritos, muitas mais pessoas para compartilhar da sua essência, compartilhar das suas dicas, compartilhar desse canal maravilhoso que você faz com tanto zelo. Eu sei muito bem o quão difícil é manter um canal, né, sendo dona de casa, tendo a rotina que você tem, é uma loucura, mas você faz com zelo, a gente faz com zelo, a gente faz porque a gente gosta, e isso é muito raro aqui no YouTube hoje, fazer por prazer, por amor, por carinho, e eu fico muito feliz de ser inscrita nesse canal, de ter você na minha vida como amiga, sabe, amiga pessoal. Parabéns, essa vitória é como se fosse minha também. Eu fico muito feliz por ter uma amiga tão querida completando essa marca tão importante. Parabéns e que venham muitos mais. Um beijo, pode contar comigo pra tudo que você precisar. Tchau! Oi, minha bonita, parabéns pelos seus 10 mil inscritos. Bem merecido, hein? Eu amo seus vídeos diferenciados com conteúdos mara, tá? Que Deus te abençoe, que venha 20, 30, 40, 50, 1 milhão de inscritos, porque você merece. Que as bênçãos de Deus estejam sempre sobre o seu lar, sobre a sua família, que Ele venha sempre estar te protegendo, te dando muita sabedoria e muita inspiração para gravar mais vídeo pra gente, hein? Beijocas, fica com Deus e rumo aos 20 mil! Tudo bem, meu nome é Ramina, eu tenho um canal aqui no YouTube chamado Mini Rosa e eu vim aqui parabenizar essa linda da Camila. Parabéns, Ká, que Deus abençoe. Eu lembro quando eu completei meus 10 mil inscritos, gente, eu fiquei muito feliz, muito feliz. A cada inscrito é uma felicidade, né? Então, que você cresça cada vez mais e mais e mais, que Deus te abençoe, que você seja um canal de bênção, que você compartilhe sempre coisas boas para as pessoas e que esteja à sua volta sempre pessoas do bem, tá bom? Parabéns, que Deus te abençoe, eu tô muito feliz para você e rumo aos 50 mil, 100 mil, 1 milhão e vai que vai, tá bom? Um beijo, que Deus te abençoe. Tchau! 10 mil inscritos do blog Vaidade Não Tem Idade. Parabéns, Camila. Que Deus continue realizando teus sonhos sempre. Beijo. E hoje eu tô aqui para parabenizar uma grande amiga minha, Camila Almeida, pelo blog Vaidade Não Tem Idade. Parabéns, amiga, pelos inscritos. Você é merecedora de cada curtida, de cada pessoa que se inscreveu, né? Só quem acompanha ali seu trabalho do dia a dia sabe o carinho e o comprometimento que você tem para com seu blog, né? Eu te desejo todo o sucesso do mundo, né? Você vai alcançar aí sua meta. Eu tenho prazer e me sinto assim lisonjeada por fazer parte do seu vínculo de amizade. Uma amizade essa de 25 anos. Então eu sei o quão grande é o seu coração, né, o seu comprometimento com o seu trabalho. Né, te desejo todo o sucesso do mundo. Todo o sucesso do mundo mesmo. Você merece. E eu peço assim, ó, mais vídeos de como fazer. Eu adoro essa parte. Quando você nos ensina, né, a fazer alguma coisa, às vezes parece tão difícil e com você se torna fácil, tá? Sucesso, amiga. Que Deus continue a abençoar seu caminho, né, para que ele seja longo, uma longa estrada, uma longa jornada. E não se esquece, hein, eu vou ser sua assessora, você me disse que aí eu vou te ajudar aí quando o negócio estiver bombando, não esqueci não, promessa é dívida. Te amo, amiga.
Fica com Deus. Essas foram algumas das pessoas especiais que passaram aqui pelo canal, que deixaram um pouquinho do seu carinho, um pouquinho da sua atenção. Pessoas que começaram comigo, pessoas que vieram aí com o decorrer da história, pessoas que ajudam muito com a sua experiência, pessoas que me apoiam, que me escutam, que estão ali simplesmente só pelo fato delas existirem pra mim já é importante. Lógico que tem muito mais pessoas que eu gostaria que falassem nesse vídeo, mas tem gente que é tímida, tem gente que não gosta de aparecer, eu tenho certeza que nem por isso deixa de compartilhar o seu carinho e deixa de ser importante na minha vida. E vocês são muito importantes pra mim e uma forma de comemoração aí dos 10 mil inscritos do canal. Eu vou fazer um especial de 10k que eu já publiquei lá no Instagram. Se você não me segue, é só seguir. Eu vou deixar linkadinho aqui pra vocês. Eu vou publicar vídeo novo todos os dias essa semana. É isso mesmo, gente. Essa é uma maneira que eu tenho de poder prestigiar vocês que gostam do meu canal, que gostam do meu conteúdo, com vídeo novo toda semana. Então hoje é segunda-feira, nós teremos vídeo até domingo. Então assim, eu vou tentar, tá gente? Não é uma promessa, mas eu juro que eu vou tentar postar vídeo às 18 horas todos os dias, como já é de praxe aqui do canal, vídeo novo de terça e sexta às 18 horas. Mas eu vou tentar, tá? Eu juro que eu vou tentar às 18 horas ter aí vídeo. Serão vários vídeos, vários tipos de conteúdo, vai ter tour. Não é o tour do home office ainda, calma, que vai chegar o tour do home office. Tem muita coisa linda, tá quase pronto. Vocês, quem me acompanha no Instagram, tá vendo lá o passo a passo de tudo que tá acontecendo. Então vai ter vídeo de tour, vai ter vídeo de dicas de dona de casa, vai ter vlog, vai ter vídeo de beleza, vídeo de recebidos, vai ter um monte de coisa aí. Tudo que eu puder compartilhar com vocês, com certeza vocês serão merecedoras do melhor conteúdo que eu puder fazer, tá bom? Então já se inscreva aqui no canal, já deixa o seu like do amor. Eu quero muito que vocês comentem nesse vídeo, deixem sugestões. Gente, eu preciso de vocês, vocês que fazem a programação do canal andar. Então deixa aqui nos comentários sugestões, tudo que vocês acham legal ver aqui no canal, que vocês acham que deveria melhorar, e eu tô aqui pra vocês, tá bom? Mais uma vez, em nome de Jesus, eu agradeço a vida de cada uma de vocês. Sintam-se beijadas, sintam-se abraçadas. Gente, querendo falar comigo, manda um direct lá no Instagram. Às vezes eu não consigo responder todos os comentários, mas eu leio todos os comentários de vocês. Os meus comentários já são bloqueados, pra não ter problema nenhum de passar algum sem eu ler. Então deixa comentário, me chama lá no direct. Eu amo, amo, amo cada uma de vocês, tá bom? Deus abençoe todo o carinho. E não se esqueça, amanhã, se der certo, se Deus quiser, às 18 horas tem vídeo novo até aqui no canal. Então, como eu sempre tive vontade de dizer, até amanhã. Tchau, tchau.